Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Hoje eu vou falar sobre profecia bíblica. Isso mesmo. A NASA, né, nesses últimos dias apresentou um relatório que eles mesmos intitularam Profecias Bíblicas se cumprindo. Disseram que no observatório, né, da Lua, o satélite natural da Terra, eles têm percebido que a Lua tem encolhido lentamente, mas tem encolhido. Inclusive eles compararam, fizeram comparação para se entender como uma uva passa. Segundo o relatório da NASA, foi apresentado um pastor por nome Paul, conhecido por Paul, né? É um pastor muito famoso que escreveu diversos livros, né? Livros escatológicos. Aí ele tem dito que não é novidade, né? Para a ciência é novidade, mas para quem conhece a escritura não, que sabia que um dia a ciência ia reconhecer o que está acontecendo e o que estava por vir. Até ele disse que desde 2019 já tem acontecido. Várias profecias se cumpriram, né? E agora em 2020, logo no começo, a NASA apresentou esse relatório e ele disse que já começa também em 2020 se cumprir várias profecias, né? Inclusive, né? Ele cita Lucas, capítulo 21, do versículo 25 ao 28, que fala que haveria sinais, né? No sol, na lua, nas estrelas, no mar, né? Que mostra a prévia vinda, mostrando a vinda de Jesus, né? Seriam os sinais que antecedem, né? Bem, meu parecer sobre isso, né? É aquilo, está escrito, vai se cumprir, né? Para muitos pode ser novidade, mas para quem lê a Bíblia, as Escrituras, não há novidade, ao contrário, só vê os acontecimentos, né? Só vê o que foi falado, se cumprir cada coisa no seu tempo. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Peço para vocês compartilharem nas redes sociais, se inscrever no canal, ative o sininho de notificação, dê aquele like abençoador. E eu agradeço e encontro vocês no próximo vídeo, se Deus assim permitir.